nesta manhã um grupo de pessoas, nesse sábado nublado, com chuva, um grupo de pessoas acordou cedo e vieram aqui nas margens do Lago São Fernando em comemoração ao Dia da Árvore e plantaram dezenas de árvores. A seguir as imagens. Estamos encerrando por aqui esse vídeo. Espero que gostem. Se gostarem, por favor, comentem, compartilhem, inscrevam-se no canal.